Seja bem-vindo, você guerreiro de todo o Brasil, de todo o planeta, de todo Minas Gerais, de todo Rio de Janeiro, de toda a galáxia, do universo. Esse é o canal Fucelona, meu nome é Alan. Então, galera, empatamos o jogo, cara. Empatamos o jogo, galera. Empatamos. Eu vi que o Fluminense jogou bem o jogo. Fez um jogo muito bem jogado. Mas duas coisas que eu quero destacar aqui. Primeiro, o Fluminense, o único que sabe se desmarcar para receber um passe é o Danielzinho, galera. O único que sabe, se desmarcar para receber um passe foi o Danielzinho. E outro, o Vasco veio, foi para o Maracanã para não jogar, para jogar para não perder, cara. Entendeu? O Vasco foi para o Maracanã para jogar para não perder. Outra coisa também que eu quero destacar também, pô, ô Danielzinho, cara, se tu joga bola, velho, cara, uma bola daquela, cara, nem precisa me meter de pé em pé, mete uma chapada, chapa, ó, chapadinha aqui, ó, chapadinha, era só pegar a bola e encostar nela, cara, era só encostar nela que era gol, cara, era só encostar na bola que era gol, galera. Outra coisa que eu quero destacar aqui também, É que no jogo, a torcida tem que comparecer, cara. A torcida tem que comparecer no estádio. Tô até sem camisa do Fluminense. Tô até gravando sem camisa do Fluminense. Mas eu tenho um emblema ali. Eu tenho um copo ali que tá ali em cima, não tá aparecendo pra vocês. Então, galera. O Fluminense jogou bem hoje. Jogou muito bem. Foi muito superior ao Vasco. Mas falta aquele detalhe. Último passe. O gol. Falta isso pro Fluminense, cara. Como o Roger Flores diz, é o retrato do Fluminense, entendeu? E esse jogo é o retrato do Fluminense a temporada inteira. O Diniz, ele treinava toque de bola, transição, mas não treinava a finalização. Diferentemente do São Paulo e do Jorge Jesus, que eles treinam 24 horas a finalização, depois treinam uma jogada de transição. Entendeu? Fluminense não tem finalização certa, cara. Os jogadores não sabem finalizar do Fluminense. Infelizmente, os jogadores do Fluminense não sabem finalizar. Não sabem botar a bola para dentro da rede, cara. Não sabem botar a bola para dentro da rede. Outra coisa que eu queria também frisar é que o Johnny Gonzalez também não entrou bem hoje. Não jogou bem a partida hoje. Não fez... O ataque do Fluminense travava nele, cara. Hoje, o Gilberto hoje jogou bem, cara. Quem jogou mais bem? O Danielzinho. O Danielzinho fez... Apesar desse... Faltar a chapada, porra! Apesar de faltar a chapada, o Nenê deveria ter ensinado ele. Ele jogou muito bem, cara. Ele é um, como eu disse no início do vídeo. O Fluminense precisa treinar a chapada. A bola vem em velocidade. Pra que eu vou meter peito de pé? Eu vou de chapada. Eu vou chapar a bola. Eu jogo bola. Tem que chapar a bola, cara. A bola vem daquele jeito. Você não pode chegar metendo um picão pra fora, cara. Tem que chegar chapando, entendeu? Chapa a bola. Danielzinho! Nota 10 pra você, mas porra. Você tem que aprender a chapar. Então eu vou diminuir a tua nota. Você não fez 10, não. Você fez 8,8. Né? Na minha análise. Então, galera. Outra coisa que eu queria frisar também. É a questão que. A zaga. O Digão jogou muito bem hoje. O Digão. O Nino jogaram. O Nino vacilou. Hoje o Nino que vacilou. Mas o Digão jogou muito bem, fez uma partida consistente. Calou a boca de muitos críticos, o Digão. E também, uma coisa que eu queria falar também, que o Fluminense jogou no conjunto da obra, jogou bem. Mas o que falta pro Fluminense é aquela bola na rede, cara. Falta aquele objetivo. É um toque de bola. O Fluminense criou muita oportunidade hoje. Criou muita oportunidade. Mas... infelizmente, o que tá fudendo o Fluminense é essa finalização, cara. O Marcão, faz esse vídeo chegar no Marcão.
Treina a finalização, cara. Treina a finalização. Um time que não sabe finalizar uma bola, cara. Um time que não sabe colocar a bola pra dentro da rede, cara. Tá zoando comigo, né? Vocês estão de tiragem na minha cara. Papo reto. Vocês estão de tiragem na minha cara. E parabéns. Parabéns. Alan, você fez uma partidaça hoje. Quem fez uma partidaça hoje também? Digão. Tô sem palavras. Jogou muita bola hoje. Zagou pra caraca. Foi lá, ajudou no ataque. Gostei da partida do Digão hoje. A partida também que eu gostei também foi a entrada do Pablo Diego na lateral direita, cara. Cara, Pablo Diego, cara, ele entrou na lateral direita, cara. Muito bom, muito bem, cara. E Marcão, outra coisa que eu queria falar pra você também, cara. Cara, substituição, as três substituições você tem que fazer antes dos 29 minutos. Tem que fazer antes dos 29 minutos. Por quê? Os jogadores até os 30 já estão extenuados, cara. Tem até uma imagem no final. Tem a imagem do final do jogo, todos os jogadores no chão, de tão cansados, cara. Como hoje, de tão cansados. Aí o cara não substitui, cara. Não substitui, não faz alteração, não mexe no time, cara. Então, galera, eu já vou pedindo, me desculpa que eu tô sem camisa Fluminense, mas tô filmando com essa, eu tô filmando pro canal, porque é foda, né? Então, galera, deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho, por favor, compartilhe o vídeo, por favor, compartilhe nossos vídeos. Hoje não vai ter narração funcionando, porque o Fluminense não venceu. Eu não vou colocar empate no narração funcionando, entendeu? Então, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe o nosso canal, para que a gente possa crescer no YouTube. Já chegamos a 1.210, que é aquele que eu desejo que vocês compartilhem meu canal para nós chegar em 2K. Compartilhe nosso canal, por favor. Uma coisa que eu peço para você, se inscreva no canal, por favor. É nóis. Saudações tricolores. E semana que vem tem o São Paulo, né? Eu tô pretendendo fazer análise pocket é coisa do Gabriel Amaral. O meu vai... Eu nem sei como é que vai ser o nome desse quadro do meu canal. Nem sei como é que vai ser o nome. Mas o Fluminense jogou bem hoje. O Fluminense jogou muito bem hoje. Saudações tricolores. Isso aqui é Fluminense. Respeita o clube de maior... de maior tradição nesse país, clube que detém a taça olímpica. Saudações de colores e tchau. Esse tchau ficou foda, cara. Deixa eu despedir direito. Muito um abraço, fique com Deus e saudações de colores.